O homem comum é um ser que dificilmente nós poderíamos dizer que é divino. No entanto, é. E o yoga é o método de vida que faz essa semente germinar. A pessoa hermosa teve uma influência muito grande espiritual e na saúde das pessoas. O professor, com as suas palavras, ele desperta a nossa capacidade de acreditar na gente. O professor é o próprio amor. Ele passou filosofias importantes. Ele ousou botar nessa simplicidade. Até certa altura da minha vida, eu desenvolvia o tipo normótico. Você ouviu falar dessa doença, normose? É, coragem.